a morte, não. Deus não nos criou para nos matar. Ele é justiça e também coração. O que há é uma transformação. É como viajar para outra dimensão e se deparar com a verdade nua e crua. Lá no além a nossa vida continua. O que importa é chegarmos bem, mas na hora certa. Pois o suicídio não resolve a angústia de ninguém. Sentimento, emoção, vida real. O bem que fizermos sem medida é luz que encontraremos noutra vida. Porquanto a morte não existe, Deus é o nosso Pai e de seus filhos Ele não desiste. Deus é o nosso Pai e de seus filhos